Pessoal, eu tava pensando, pensando e pensando. Não vai dar para trazer mais a série de NSS no canal, pessoal. por causa que NSS, mano. Cada vez que você vai evoluindo, vai aumentando mais a... o megabyte, mano, do jogo vai aumentando mais a memória, velho. Isso vai me prejudicar muito, mano, vai me prejudicar muito. Então me desculpem aí, pessoal. Não era para trazer NSS mais, mas eu tive outra ideia. Não sei se vocês vão gostar, mas que tal trazer uma série de... Copa com os inscritos. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou entrar no PES 2014, né? Que o PES 2014 ele é um... Tem um megabyte um pouco menor, né? Menos memória pra mim. E melhor, né? Aí eu vou jogar esse PES aqui, eu vou modificar um time. E vou colocar o nome dos meus inscritos. Mas como é que vai funcionar essa ordem? Pessoal, ó, já baixei aqui para não pegar dias autorais. <laughs> Olha, pessoal, vou fazer assim, ó. Eu peguei um time aqui, pessoal. Eu já até escolhi um time aqui, ó. Vou editar, ó. Pé 2014 foi um dos melhores pés para mim. Para PS2, né? No caso. Esse time aqui, pessoal, esse tal de Finerciberg. O que, é que eu vou fazer com esse time? O logo não tem como mudar. Eu não sei mudar logo, nem adianta vir pedir. O que, é que eu vou fazer? Eu vou pegar esse time, vou editar ele, vou mudar o nome de todos os jogadores e vou trocar o nome ali em cima o nome, nome do time. Aqui, aqui tem, pessoal. Aqui tem 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 jogadores. Os primeiros 23 inscritos a comentar aqui embaixo, pessoal, vai entrar nessa lista aqui, pessoal. Já vai ter vaga garantida aqui no time. Os outros inscritos uma próxima, né? E eu vou jogar uma Copa, pessoal. Com um desses times aqui. Eu vou jogar a Copa com esse time aqui, pessoal. Qual é? Qual Copa é essa? A principal Copa do do Pé 2014. Que é a Copa Konami. Copa Konami. A gente vai jogar essa Copa aqui, pessoal. Com esse time. Então, pessoal. Eu espero que vocês colaborem aí. Não se esqueçam. Os primeiros 24 estarão aqui. A enquete, pessoal, vai terminar semana que vem. Semana que vem eu começo a trazer essa série aqui pro canal. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha este vídeo. Tudo certo? Não tenho mais nada a falar. Então, valeu, falou e fui.